Ah, ó, começou bem. Olha aí, ó. Coloração muito legal desse peixe, ó. Lembra o Fox O Blue Bate, né? Fox não pegou, mas o É, Pesca Tudo aí, pegou, ó. aí, ó. Vamos lá. Tá por fora, hein? Só no beiço. Maior que a outra? Eu acho que é maior que a outra. Aham. Fala, turma, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pescaria de hoje no Rio Maquiné com uns amigos. Isca utilizada, spinner pesca tudo, como de costume, aí, muita eficiência aí na pesca de Joana. Várias capturas aí no spinner que eu fabrico e que está na descrição do vídeo o contato para aquisição das iscas. Então acompanhe aí que saiu muita Joana grande. Iniciando os trabalhos, ele já foi pra vida. Já pegou? É o ponto do guri. Botar uns 7 gramas, acho, um pouco mais fundo ali. Ó o peixe. 7 gramas mais ou menos. Tá brigando. Ó. Ah, é grande. Bonitinha. Aham. Nossa! Boa! Bah! É boa! 35, pelo menos. Olha, essa aqui é bem bonita. É tipo aquela lá de rolante, assim, a coloração dela. É bonito, sim. Vá. Que tri. Não, não grande, hein? Vá.
Ó, começou bem. Olha aí, ó. Coloração muito legal desse peixe, ó. Tirar uma foto. Aí, ó. Pontinho legal. Olha, ó. Três peixes, ó. Isso, chama um ponto. E uma só vez. Vou tirar o spinner. Olha aí. Vou tirar a skin aqui. Ó, pegou outro. Não, agora é peixe. Agora é uma branca. Não. A Joana. Aham, tô vendo. Tá aqui, ó, na minha frente. Ali vai pegar, ó. Engatei. Olha ali. Ela tava paradinha ali, engatei por fora. Não tava querendo pegar. Olha ali. Foi embora, já foi pra lá. Não, mas eu, às vezes pega só na. É? No spinner normalmente pega. Ah, um caco de joelho. Olha aí. Olha só, jogando uma colherzinha. Uma colherzinha. Ah, vou pegar o ponto. Mas não. Branca tem. De punhado. Aí. As grandes estão mais, não tem escorredeira, né? É, e é nesse toco aí na beirada, que ela tava pegando só nessas perto dos tocos. Um poço mais fundo aqui e Joaninha pegando no spinner 7 gramas. Spinner um pouco mais pesado para ir mais no fundo. Nó! É? Uá, olha só o tamanho da Joana. No spinner, pesca tudo, olha aí, ó. Vem,
Nossa! Olha o tamanho do bicho. Tu tá louco. Vamos botar na régua. Olha, ó, medindo a Joana. Pega no spinner, pesca tudo. 37,5. Ah, coisa mais linda. Soltando o monstrinho aí. 37,5. No rio Maquiné. Tá aqui pra quem quiser vir pescar. Peixe bonito, cara. Ó, engatou, mas é bem engatado. Só, né? Joaninha aqui do rio Maquiné. Lindo peixe, hein? Lindo peixe. Aí, tira. O sol tá aí, tá? Ele tirou uma foto de mim aqui. Pera aí, já vou aí. Ó, tô pescando com a gurizada aqui, ó. Do canal, do grupo lá. Tá aí, ó, isso. Acabei de pegar uma Joana boa de tamanho aqui, com a isca do alemão aqui, ó. Ah, Isa. Azul alemão, hein? Que skin é ela? Lembra o Fox? O Blue bate, Fox, hein? Não pegou, mas o pesca é, tudo aí, pegou. Ó. Aí, ó. Vamos lá. Ó. Aqui o amigo Eduardo. Fez uma foto muito bonita aí. Vamos tirar agora o bichinho. Vamos mandar ele pra vida aqui. Vamos tirar o anzolzinho. Tava bem no beicinho, hein? Ah, mas bem engatado. Bem engatadinho. Não tinha como tirar. Aí, ó. Vamos soltar? Vai. Vai pra vida, guria. E foi. Isso aí. Valeu, hein. Show de... E a isca? Tá tudo dentro da boca? E aí, meu? Ah, tá louco, filho. Ah, então. Embaixo do tronco. Dá mais um palmo. A mãe da tua. Aí, bonito aí. Meu, faz uma traíra aí. Não bate aquela de 40 aí. Ah, não bate. Ô, louco, é muito grande, né? Deixa a isca só pra... Vou pegar a irmã dela agora. Que isca que tu tá ali? Espinha. Deixa eu ver. Não, é coisa. No... Lá dentro da goela. Vou botar aquele nome no grupo aí. Aí? Não. Ah, pegou? Mestre da pesca, hein? 3 dias pra botar esse dois. Ah! Bonita, né? Uhum. Ó! Olha o note! Só no beicinho, só por escapar. Eu acho que não é fundo ali, cara. Eu acho que não também. Porque a crank tá batendo com a barbola no fundo. Não tem tanta pedra, parece. Aqui, mas é cascalho pelo jeito. É. Joana, característica daqui, amarelona. É bem raso. Aquela Joana era grande, mas não brigou tanto. Ah, grande. Não. Ah. Tri. E esse spinner aí? Esse spinner aí? A colher é igual a minha, mas não é o que eu faço. Thank you.
embaixo é um filé. Pegar um dublê. Pegar um dublê. Ah, baita, hein? Tá por fora, hein? Só no beiço. Maior que a outra? Eu acho que é maior que a outra. Aham. Vai pra régua, hein? É, parece ser maior. Cara, dizer que é menor que a outra. 36 e meio. É. O tamanho da outra. Soltura do monstro. Dentro do banho. Aqui tá top, hein, Grisa? Eita, tem mais uns ali, ó. Nessa entradinha de água aí que é o... Aí que é o lugar da Joana. Pescaria de hoje com os amigos no Rio Maquiné. Um local muito bonito aí de peixes grandes e muita branca. Mas muita mesmo, você pega muita branca. As iscas aí que deram resultado bom. A gente desceu o rio da chegada ali do balneário de manhã, muito peixe aí de manhã, a gente pegou bastante, e agora à tarde pouca ação aí. Pressão atmosférica ruim de tarde e pouca ação. Então o vídeo de hoje foi esse aí. Muito obrigado por você ter assistido. Passa ali, já passei antes ali. Passa lá primeiro. Hã? Passa lá primeiro. Passa lá primeiro. Passa lá. Tá bom, fazer aqui, ó. Aquela pedra ali que ela foi de lá. Eu atravessei um pouco pra lá, foi antes. Um pouco mais pra cima ali. É? Ela é assim, ó. Corta um caminho, mas acho que é mais fundo ali. Aí é mais fundo. Peraí. Vou passar. Caralho! Ah, vai levar, pô! Caramba, tia! Ah, velhinho! Passamos!